Boa tarde, pessoal do grupo. Estou trazendo essas mudas aqui por uma mata que tem aqui perto de casa. Aqui é um morro. Estou pretendendo trazer várias variedades de mudas de pitaia para esse morro aqui, para futuramente pegar mudas aqui e mais coisas. Essa muda aqui de pitaia polpa branca eu plantei tem 2 meses. Olha como ela tá bonita subindo na árvore. Plantei outras mais na frente também. Eu vou plantar aqui essas mudas aqui, deve ter umas 6, 7 mudas aqui, ó, de pitaia vermelha e polpa branca. Mas lá na frente eu vou trazer outras qualidades aqui e para deixar a natureza bem mais bonita também. Até mais, pessoal, até mais.